Bom, o projeto Internetez, ele surgiu a partir da matéria de metodologia científica. Ela passou um trabalho escrito para a equipe. A nossa equipe são de 4 pessoas. O grupo é formado por 4 mulheres, jornalistas, futuras jornalistas, certo? Daiana Mesquita ficou responsável pela parte de texto, a produção de texto. Fabiana Ferreira ficou pela parte de cinegrafia também e produção. A Daiana Karen, ficou responsável pela produção em geral também. E eu fiquei pela parte de finalização do projeto, edição de áudio. As principais dificuldades, assim, que eu posso expor agora é principalmente com câmera, porque a nossa câmera, ela não é câmera profissional, então o áudio dela é só ambiente, a gente não tem como dividir isso, pelo menos eu não consegui dividir isso na edição, então ficou um áudio, em algumas sonoras ficou um áudio, sabe, muito aberto, dá para ouvir todo o ambiente, eu não gostei disso, principalmente na edição, mas eu acredito que essa foi a principal dificuldade, daí, no caso, finalizar o projeto. Agora, com as integrantes da equipe, a gente percebe que as meninas ficaram nervosas, principalmente na hora de gravar o off, por não ter experiência, sabe? Ficaram nervosas, eu não quero fazer feio, eu não quero errar. Mas é assim, é primeiro projeto, eu acho que é errando que a gente está aprendendo, né? Mas saiu um trabalho bom. Para o primeiro projeto saiu bom. Bom, como o tema ele é novo, digamos assim, um tema bem atual, dificuldade encontramos também, por quê? Nós queríamos o projeto Internetez, ele era basicamente com alunos, então só que surgiu a ideia de entrevistar professores também. Vamos ter a opinião de um filósofo, vamos ter a opinião, se possível, de um professor de gramática, porque o tema é gramática, é português, é língua em geral. E nós fomos atrás desses profissionais, no caso, entrevistamos o professor Lázaro Pereira, da disciplina de filosofia, entrevistamos também a assessora de comunicação, a Tatiana Lima, e os demais professores, no caso, a Judy Tavares também, professora de prática de comunicação, e ficou um trabalho bom, mas também acho que outra dificuldade que a gente pode narrar, ou não sei se pode se narrar como dificuldade, a passagem também que teve que se gravar várias vezes, porque nós pensamos numa ideia de gravar saindo do elevador para ficar uma coisa bem dinâmica, só que tinha horas que não dava certo e o elevador queria subir e aquela coisa. Então tinha que sair do elevador para gravar, já sair falando, sem esquecer texto e sem, sabe, dar um passo errado. Então essa é a dificuldade, mas deu tudo certo. Tivemos a participação de um colega nosso da sala, que ele também é professor de inglês, o Igor Neves, que fez uma participação mais que especial nesse trabalho. E principalmente porque ele tem a cara do internauta, o trabalho dele também. Por ser professor de inglês, ele lida muito com isso, essa didática. Então ele veio contribuir mesmo com o nosso trabalho, aceitou logo, sabe, muito bem. Gostei muito dessa participação dele. Espero poder contar mais vezes. Então a nossa ideia era campo mesmo, era pesquisa, era entrevistar pessoas que fossem do ramo de comunicação, principalmente. Mas também ouvir a opinião do público, ouvir a opinião de pessoas que não estão tão ligadas assim à comunicação e ter essas várias visões do Internetez, como é que funcionava. Você já ouviu falar do Internetez? Internetez é a linguagem utilizada em ambiente virtual e parece que ela veio para ficar, surgindo a necessidade de se agilizar a digitação, como vai ser bem formal nos dias de hoje, muito utilizado.
utilizado na internet e principalmente entre os jovens. Na era digital, a comunicação tornou-se cada vez mais rápida e não podemos deixar de citar as constantes transformações na linguagem virtual, o internetês. Para o professor Lázaro Pereira, a modificação na linguagem sofreu profundas adaptações na atualidade. Profissionalmente, o que eu aprendi com esse trabalho foi a parte de produção geral mesmo, porque você tem uma partir do princípio que você não tem um equipamento bom, que assim, a equipe não está totalmente embasada, não tem formação ainda, mas é um pessoal que está buscando isso, é um pessoal que está com toda a sede, com toda a garra para conseguir isso. Dá um ânimo, sabe, traz uma energia para você, uma energia tão boa que você faz o trabalho com o maior gosto, assim, com a maior garra. E eu acho que essa experiência de montar esse projeto Internetês com as meninas, com as três integrantes do grupo, foi uma experiência muito boa, que eu espero poder repetir mais vezes. Essa definição da comunicação, ela vem, vamos dizer, acontecendo durante muito tempo, né? Então você vê a modificação da linguagem, a adaptação da linguagem que vem ocorrendo. Né? A linguagem, a gente fala isso na linguagem escrita, no caso, na linguagem que possa ser levada para comunicar o teu pensamento, né? a ideias, raciocínios e tudo mais. Na atualidade, a gente vê essa modificação por causa dos meios de comunicação. É uma modificação mais acelerada até. Então, chega-se até a utilizar certos tipos de padrões, né? Esse projeto em si, nossa, a gente pode trazer muita experiência, porque esse linguajar, eu confesso que eu não dominava até então, porque é uma coisa nova. Digamos assim, na minha adolescência eu não tinha esse contato, não tinha MSN, não existia Orkut principalmente, né? Então essa linguagem ela é toda de lá. E tinha coisas que eu não entendia, porque a abreviação ela não segue os critérios que a gente conhece, sim, com ponto, não. Se eles querem gargalhar na internet, eles escrevem HU e vão, sabe? É bem diferente do que a gente conhece. E, para mim, eu pude aprender mais como é que funcionava essa dinâmica, como é que funcionava essa escrita, assim, tão estranha a princípio, mas quando você participa de um projeto desse, você começa a entender, começa, sabe, e também dá para levar a comunicação, dá para entender a comunicação desse lado também. Só que é uma linguagem que, claro, tem que ser usada só para a internet, não tem por que estar usando fora, não tem por que estar numa conversa formal, tá abreviando as coisas, isso não tem por que acontecer. Assim como no Brasil, outros países seguem essa nova tendência na escrita online. E no inglês, no caso, com os alunos acontece também esse tipo de, vamos dizer, de linguagem, no MSN, né, no outro idioma também? A gente já chegou a colocar uma aula específica, um tema dentro das aulas sobre as abreviações que se usam também em inglês. Na verdade, o inglês é uma língua que facilita muito quando você escreve a abreviatura, por causa que algumas letras têm exatamente o som da palavra inteira. Então, para economizar tempo e também, é uma tendência desse tipo de mídia. Então, no caso, na língua inglesa, seria a linguagem eletrônica seria benéfica e não tão prejudicial que acontece no português. Assim. Eu não diria que ela é tão benéfica, mas ela tem mais sentido na questão do som, porque algumas letras têm exatamente o som de algumas palavras inteiras, por exemplo, do inglês. Em português, eu acho que é mais em questão só de abreviar mesmo. Já aconteceu de eu já enviar e-mails com VC, né, em vez de você, e depois de ter percebido em inglês, muito a questão de quando você vai escrever a palavra for you, para você, você coloca um logaritmo for, né, que seria o for, e you somente com a letra U, que tem o som da palavra you. Já aconteceu de eu enviar e-mails assim, às vezes pela pressa, ou outra vez quando não está prestando atenção pelo costume de usar isso nos mensageiros instantâneos. O processo de edição do Internetês foi, assim, bem diferente do normal, porque o que eu estou acostumada lá no trabalho que eu faço, né, na TV, no caso, que eu trabalho,
Já vim tudo preparado, já vim tudo decupado, sabe? O repórter grava o off, não tem muito erro. E nesse trabalho não aconteceu muito isso, porque nós todos estamos estudando ainda, né? As meninas estão tudo começando também, e da equipe, tirando, acho que só eu, né? As meninas não têm muita experiência, então a parte de edição ficou toda comigo, só que elas acompanharam e puderam entender o que é edição, o que que a editora sofre para preparar um trabalho desse. Então, a decupagem foi feita toda por mim, office, sonora, os offs foram escritos, a equipe, deu a opinião, partiu da equipe principalmente. Mas montagem, edição foi toda comigo, e também confesso que eu senti dificuldade em algumas partes, porque como as gravações ficaram longas, assim, levou muito tempo gravando as sonoras com os profissionais, tinha que derrubar para um tempo mínimo possível, né? Para não ficar um vídeo muito longo, ficar chato de assistir. Então, ficou muita coisa boa de fora, que a gente teve que deixar de fora, porque o vídeo tinha um determinado tempo para cumprir. E para fechar esse DVD, levou tempo, sim. A equipe ficou até 2 horas da manhã em casa, sabe? Trabalhando, editando. Não tá bom isso, vamos gravar de novo. E errava, como eu falei, errava. E não, vamos, gravamos de novo, vamos chegar. Eu quero chegar nesse nível aqui, porque vocês têm que se acostumar com esse linguajar, têm que, sabe, se acostumar com esse linguajar técnico, off, que é o que o repórter grava, sonora, é isso, entendeu? Então, eu fui explicando para as meninas também como é que funcionava esse ambiente. De acordo com Júlia Tavares, a internet traz uma nova linguagem, e essa está relacionada com a formação de cada indivíduo. A internet traz uma nova linguagem, isso é fato. E aí a outra crítica é dessas abreviações, que aí já é um ponto negativo, de que, olha, isso pode fazer com que o internauta esqueça a linguagem culta, né? E ele acabe optando em fazer essas abreviações, levando isso para outras esferas da vida dele. O problema não está, não é a internet. O problema está no indivíduo, no usuário, no indivíduo, enquanto membro da sociedade, como ele se transforma no usuário. Se ele não sabe escrever direito um texto, se ele não sabe fazer uma redação, se ele não conhece as regras gramaticais aqui no mundo real, quando ele for fazer uso no espaço virtual, ele vai reproduzir os mesmos erros. Para esta assessora de comunicação, a criação desse novo código traz uma contradição na agilidade da escrita virtual. Eu tenho que escrever mais rápido, porque a internet me propicia isso, mas ao mesmo tempo eu crio palavras mais difíceis, eu crio novos termos. Eu quero rir, como eu estava comentando para você. Eu quero rir, eu escrevo H-U-A-H-U-A e vou gargalhando ao invés de soltar um K. E disparar o K. Não é legítima essa criação de códigos para se comunicar, desde que eu consiga ter a minha visão crítica, o senso crítico da realidade, para saber aonde, com quem eu estou falando, de que lugar eu falo, como professora, como eu disse para vocês, eu não posso falar como internauta de MSN o tempo todo. Se eu não souber aonde eu estou, de onde eu falo e para quem eu estou falando. Esse é, digamos assim, eu não digo problema, mas essa é uma das questões que a gente tem que levantar para a linguagem usada na internet. Essa linguagem virtual não tem volta. No entanto, é primordial que a família acompanhe essas novas tendências da era digital. Agora, saber se é correto ou não, né, que tipo de ideal eles estão buscando, que tipo de valorização ou idealização, então a ideologia, o que seria o correto nesse momento? Né? Em quem que eles estão seguindo, vamos dizer assim, né, de certa forma, para tentar abreviar a sua linguagem? A verdade é que escreve mal na internet, quem tem uma formação ruim, né? Então a gente não pode assim, achar que o internauta ele tem um perfil só. Quem é que hoje nós temos como usuário da rede mundial? A gente tem profissionais, a gente tem pesquisadores, alunos, e são pessoas que têm informações diferentes. Né? E você termina
por causa do espaço, usando também essa nova linguagem. O que não quer dizer que o uso dessa nova linguagem vai fazer com que haja um problema na raiz, ou seja, haja um problema na deformação do espaço. A preocupação, eu acho, da maioria de pais, de mães e tudo isso, é ver onde é que está o filtro das superproduções em relação à informação que eu recebo, da velocidade. Eu tenho informação por todos os lados. Se eu quero informação, eu consigo. Eu vou em qualquer pesquisa na internet, eu consigo. Fechou em 8 minutos e 54, mas a princípio era para ser uma matéria, né? Uma matéria de 3 minutos, 3 minutos e meio no máximo. Mas como ficaram boas as sonoras, a gente coletou material bom, a gente preferiu esticar, alongar e ficou com esse tamanho, com esse tempo de vídeo. E a equipe está de parabéns, as meninas, Fabiana, a Nayana e a Dayana, certo? E pode ter certeza que vem mais projeto por aí. A nossa equipe tá unida para isso, tá buscando realmente conhecimentos na área, tá buscando realmente, sabe, ingressar no meio de comunicação. Eu acho que é por aí que a gente vai começar, entendeu? É praticando, sabe, é buscando sempre novas tecnologias, é buscando esses desafios que a gente vai crescer e alcançar os nossos objetivos. Em um bate-papo descontraído entre alunos e professor, foram discutidos vários pensamentos relacionados ao tema. Aqui a gente está falando de quando isso começou. Começou aqui mais ou menos uns 10, 15 anos atrás. Quando chegou, né? O veículo de comunicação. Né? Esse veículo, né, tão informatizado que é a computação, assim, então ainda sou de uma geração que a gente não teve. Assim, minha adolescência a gente não participou desse MSN, Orkut. Vai haver uma queda da linguagem com isso, com esse costume, sendo que na sua concepção os dicionários vão começar a absorver esse tipo de linguagem, que inclusive no inglês que ela começou a falar, já absorveu. A gente fala, por exemplo, you are, por exemplo, aí em inglês a gente coloca já o U e o R. Isso. U é como se fosse you, que e o R fosse o verbo are. A pronúncia. Então quando você tecla, já também tem isso, às vezes é um problema, porque às vezes eu não sei. O tio, eles colocam o número 2, que é o TO. Né, que é para usar colocar os verbos no infinitivo ou a preposição para, ele já coloca um 2 também. Então tem uma série de coisinhas assim que também não é só no português. Veja só que uma linguagem que a gente pode até dizer aqui, falar até rápido, essa modificação de forma que eu vou tentar me comunicar com outra pessoa, ela vai ser alterada. Agora, para que seja o dicionário, ele traz porque ele quer explicar as palavras para as pessoas. Entretanto, a gente vê que a língua coloquial, ela depende de todo um aparato que tem por trás para ter autorização de mudança e tudo mais. Convenções, como vocês estão vendo, que acontece entre Portugal, então países que falam português, né? Para ter essa alteração. Então, significa o quê? Que vai ter uma linguagem falada pela juventude, até aceita, e outra seria aquela culta. Bom, e agora, como eu falei, todo o processo de edição, todo o processo de montagem desse trabalho e finalização também, agora eu convido vocês a assistirem esse projeto, assistirem o projeto Internetês, Linguagem Virtual, e espero que vocês gostem. Thank you.
uma escrita informal nos dias de hoje, muito utilizada na internet e principalmente entre os jovens. Na era digital, a comunicação tornou-se cada vez mais rápida e não podemos deixar de citar as constantes transformações na linguagem virtual, o internetês. Para o professor Lázaro Pereira, a modificação na linguagem sofreu profundas adaptações na atualidade. Essa definição da comunicação, ela vem, vamos dizer, acontecendo durante muito tempo, né? Então você vê a modificação da linguagem, a adaptação da linguagem que vem ocorrendo. Né? A gente fala isso na linguagem escrita, no caso, na linguagem que possa ser levada para comunicar o teu pensamento, né? Ideias, raciocínios e tudo mais. Na atualidade, a gente vê essa modificação por causa dos meios de comunicação. É uma modificação mais acelerada até. Então, chega-se até a utilizar certos tipos de padrões, né? Assim como no Brasil, outros países seguem essa nova tendência na escrita online. E no inglês, no caso, com os alunos acontece também esse tipo de, vamos dizer, de linguagem, não é? Nesse outro idioma também? A gente já chegou a colocar uma aula específica, um tema dentro das aulas sobre as abreviações que se usa também em inglês. Na verdade, o inglês é uma língua que facilita muito quando você escreve a abreviatura, por causa que algumas letras têm exatamente o som da palavra inteira. Então, para economizar tempo e também, é uma tendência desse tipo de mídia. Então, no caso, na língua inglesa, seria a linguagem eletrônica seria benéfica e não tão prejudicial que acontece no português. Eu não diria que ela é tão benéfica, mas ela tem mais sentido na questão do som, porque algumas letras têm exatamente o som de algumas palavras inteiras, por exemplo, do inglês. Em português, eu acho que é mais a questão só de abreviar mesmo. Já aconteceu de eu já enviar e-mails com VC, né, em vez de você, e depois de ter percebido. Em inglês, muito a questão de quando você vai escrever a palavra for you, para você, você coloca um logaritmo for, né, que seria o for, e you somente com a letra U, que tem o som da palavra you. E já aconteceu de eu enviar e-mails assim, às vezes pela pressa, ou outra vez quando não está prestando atenção, pelo costume de usar isso nos mensageiros instantâneos. Em um bate-papo descontraído entre alunos e professor, foram discutidos vários pensamentos relacionados ao tema. Aqui a gente está falando de quando isso começou. Começou aqui mais ou menos uns 10, 15 anos atrás. Quando chegou, né? O veículo de comunicação. Né? Esse veículo, né, tão informatizado que é a computação, assim, então ainda sou de uma geração que a gente não teve, assim, minha adolescência, a gente não participou desse MSN, Orkut. Vai haver uma queda da linguagem com isso, com esse costume, sendo que na sua concepção os dicionários vão começar a absorver esse tipo de linguagem, que inclusive no inglês que ela começou a falar, já absorveu. A gente fala, por exemplo, you are, por exemplo, aí em inglês a gente coloca já o U e o R. Isso. U é como se fosse you, que e o R fosse o verbo are. A pronúncia então, quando você tecla, isso já também tem isso, às vezes é um problema, porque às vezes eu não sei. O tio, eles colocam o número 2, que é o TO. Né, que é para usar colocar os verbos no infinitivo ou a preposição para, ele já coloca um 2 também. Então tem uma série de coisinhas assim que também não é só no português. Veja só que uma linguagem que a gente pode até dizer aqui, falar até rápida, essa modificação de forma que eu vou tentar me comunicar com outra pessoa, ela vai ser alterada. Agora, para que seja o dicionário, ele traz porque ele quer explicar as palavras para as pessoas. Entretanto, a gente vê que a língua coloquial, ela depende de todo um aparato que tem por trás para ter autorização de mudança e tudo mais. Convenções, como vocês estão vendo, que acontece entre Portugal, então países que falam português, né? Para ter essa alteração. Então, significa o quê? Que vai ter uma linguagem falada pela juventude até aceita e outra seria aquela culta. De acordo com Judy Tavares, a internet traz uma nova linguagem e essa está relacionada com a formação de cada indivíduo. A internet traz uma nova linguagem, isso é fácil. E aí há uma crítica, né, dessas abreviações, que aí já é um ponto negativo, de que olha, isso pode fazer com que o internauta esqueça a linguagem culta, né? E
ele acabe optando em fazer essas abreviações, levando isso para outras esferas da vida dele. O problema não está, não é a internet. O problema está no indivíduo, no usuário, no indivíduo, enquanto membro da sociedade, quando ele se transforma no usuário. Se ele não sabe escrever direito um texto, se ele não sabe fazer uma redação, se ele não conhece as regras gramaticais aqui no mundo real, quando ele for fazer uso no espaço virtual, ele vai reproduzir os mesmos erros. Para esta assessora de comunicação, a criação desse novo código traz uma contradição na agilidade da escrita virtual. Eu tenho que escrever mais rápido, porque a internet me propicia isso, mas ao mesmo tempo eu crio palavras mais difíceis, eu crio novos termos. Eu quero rir, como eu estava comentando para você. Eu quero rir, eu escrevo H-U-A, e vou gargalhando ao invés de soltar um K, disparar o K. É legítima essa criação de códigos para se comunicar, desde que eu consiga ter a minha visão crítica, o senso crítico da realidade, para saber aonde, com quem eu estou falando, de que lugar eu falo. Como professora, como eu disse para vocês, eu não posso falar como internauta de MSN o tempo todo. Se eu não souber aonde eu estou, de onde eu falo e para quem eu estou falando. Esse é, digamos assim, eu não digo problema, mas essa é uma das questões que a gente tem que levantar para a linguagem usada na internet. Essa linguagem virtual não tem volta. No entanto, é primordial que a família acompanhe essas novas tendências da era digital. Agora, saber se é correto ou não, né? Que tipo de ideal eles estão buscando, que tipo de valorização ou idealização, então a ideologia, o que seria o correto nesse momento? Né? Em quem que eles estão seguindo, vamos dizer assim, né? De certa forma, para tentar abreviar a sua linguagem? A verdade é que escreve mal na internet, quem tem uma formação ruim, né? Então a gente não pode assim, achar que o internauta ele tem um perfil só. Quem é que hoje nós temos como usuário da rede mundial de comunicação? A gente tem profissionais, a gente tem pesquisadores, alunos e são pessoas que têm informações diferentes. E você termina, por causa do espaço, usando também essa nova linguagem. O que não quer dizer que o uso dessa nova linguagem vai fazer com que haja um problema na raiz, ou seja, haja um problema da deformação. A preocupação, eu acho, da maioria de pais, de mães e tudo isso é ver onde é que está o filtro das super produções em relação à informação que eu recebo, da velocidade. Eu tenho informação por todos os lados. Se eu quero informação, eu consigo. Eu vou em qualquer pesquisa na internet, eu consigo. Rede TV Manaus, canal 18. Uma emissora da Rede Caldeiraro de Comunicação.